jamais imaginei que poderia chegar, né, no patamar que estou agora. Minha ascensão no judô foi muito rápida. Eu entrei com 12 anos e a minha primeira competição internacional eu tinha 15 anos, então foi muito rápido. 15 anos já estava indo para os Jogos Mundiais da Juventude na Rússia. Então acho que as coisas aconteceram muito rápidas, né? Então eu comecei a já ter ambições maiores. Para mim sempre quis um pouquinho mais. Quem é que era o teu ídolo quando eras pequena? Eu lembro que eu entrei em 95, né? Em 96 teve os Jogos Olímpicos e tinha um gaúcho, que são as pessoas que nascem no Rio Grande do Sul, que estava nesses Jogos Olímpicos. E vou acompanhar o judo dos Jogos Olímpicos. E lá eu vi várias mulheres. Não necessariamente naquele momento eu tive um ídolo, mas eu comecei a ver, olha, as mulheres também estão lá junto com os homens. Então eu pensei, não, eu também posso. Eu acho que eu nunca tive exatamente um ídolo. Tem muitas pessoas que eu pego um pouco de cada um, assim, do que eu acho que é importante. Mas o apoio da minha família sempre foi incondicional, sempre, né? No princípio era, vou a torneios. E de onde é que vai me tirar dinheiro para ir ao torneio? Então a família fazia, né, uns esforços gigantescos para estar lá, mas nunca deixei de ter o que eu precisava do desporto. Minha família sempre apoiou 100%. Tu, desde pequena, sabias que tinhas um pai biológico que não conhecias, mas nunca tiveste interesse ou curiosidade em falar com a tua mãe sobre isso. Quando é que surgiu essa vontade de saber quem era o teu pai? Em 2007 eu fiz uma seletiva pela seleção brasileira para os Jogos Olímpicos e não correu bem. E não sei, aquilo veio na minha cabeça, não sei te dizer o porquê, se aquela derrota fez eu ter pensamentos para isso, mas assim que eu cheguei em casa perguntei para minha mãe sobre o meu pai. E ela explicou, e no mesmo dia fomos ao Google e botei o nome do meu pai e apareceu, e ela disse, olha, ele estudou engenharia voltada para pesca, essas coisas, vê se tem alguma coisa relacionada com isso. E ele tinha sido ministro da engenharia e pesca e tal. E eu liguei para o consulado da Guiné, no Brasil, e o senhor ficou com os meus contatos, e 2 dias depois disso o meu pai já estava ligando, então tipo... Foi muito rápido, né? Mas acredito que foi rápido pelo que meu pai conquistou, né? Porque não é qualquer pessoa que tu põe o nome no Google e encontra. E também eu acho que e depois fiquei sabendo que ele veio à minha procura, já tinha me procurado, mas ele não sabia o meu nome porque eles tinham perdido o contato enquanto minha mãe estava grávida. Se ele soubesse meu nome, já tinha encontrado antes por causa do desporto, né? Então, muitas coisas que têm resultados e tu consegue achar no Google. Mas foi aí que começou, foi a procura pelo pai, e foi muito rápido, né? Eu imaginava que seria tão rápido assim, mas a partir de dezembro de 2007 a gente começou a ter contato. Estavas à espera que o teu pai fosse tão receptivo, ou tinhas algum receio da reação dele? Como é que foi, como é que te sentiste? Não, desde o princípio, a primeira ligação ele já chorava muito e sempre foi muito amável, uma pessoa muito querida. Óbvio que o primeiro contato de encontrar ele pessoalmente, sim, saí, entrei no avião cheio de medo, é meu pai, mas é uma pessoa que eu não conheço, né? Querendo ou não, é uma pessoa que eu não tenho noção de nada. Eu sei que é meu pai, mas eu não conheço a pessoa, e fui cheio de medo, mas correu tudo bem, melhor impossível, né? E, tipo, eu amo meu pai e foi, tipo, uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida. A primeira vez que tiveste contacto com ele pessoalmente foi para passar o ano novo com ele e com a tua família paterna. Como é que foi chegar ao Senegal e conheceres uma família completamente nova? Foste bem recebida? Foi maravilhoso, foi um dos melhores momentos da minha vida. E eu já conhecia meus irmãos, porque em 2011 tive contato com eles na Taça do Mundo em Portugal. E já foi mais fácil, assim, não me senti tão a estranha, né? Porque eu já tinha esse contato. Mas foi o primeiro dia, é aquele dia, tipo, não conheço, é aquela coisa mais formal, mas com os dias, fluiu muito bem o encontro. E depois da passagem de ano, tu foste até a Guiné-Bissau, como é que surgiu essa oportunidade? Eu pedi para o meu pai que eu queria conhecer, né? Então ele fez essa oportunidade de eu ir à Guiné, logo em seguida de Dakar fomos à Guiné, fomos à Bissau e
não conheci a Guiné e nem Bissau inteira, nem nada, mas pô, adorei, né? Tive um contato com uma realidade que eu não fazia noção de como era a Guiné. É, a gente não tem noção, é aquela situação, precisamos ver para ver como é que as pessoas vivem, e adorei, fui muito bem tratada, muito bem recebida por todas as pessoas. Quando eu estive na Guiné, eu tenho 20 anos no desporto, então muitas coisas, meus olhares sempre foram para isso, ai, aqui podia ser isso, aqui podia ser aquilo, e eu percebi que falta muito, né, um país que pode ser explorado, e falta muito a cultura esportiva, e eu pensei, não, eu acho que eu posso fazer alguma coisa por isso. Né, que eu seja uma primeira a pessoa a tentar que isso seja desenvolvido na parte do judo, porque o judo não, até então não tínhamos nenhum atleta competir internacionalmente, e até agora só tenho eu. Então eu pensei, não, eu vou tentar fazer isso. Fiz todos os meus documentos, mas até então era tipo, isso é um pensamento. Né? Voltei para o Brasil, isso aí foi em janeiro, voltei ao Brasil e em março eu falei, não, agora vou tentar, vai ser aí que já estou decidida, acho que já deu tempo para pensar, óbvio que é um caminho sem volta, porque no desporto uma hora que tu decide trocar o Brasil para representar a Guiné, eu não posso voltar atrás, né? Pro momento que eu representei a Guiné, nunca mais eu posso representar o Brasil, então eu falei, foi uma coisa bem pensada e eu falei, não, eu acho que já estou decidida, né? Já não sou criança, sei o que eu quero e vou atrás do meu sonho e de ajudar um país que eu acho que precisa muito. Tiveste medo de ser de alguma maneira mal vista no Brasil por teres trocado a nação que defendias? Vou ser sincera, não, nem eu me preocupei com isso, né? Porque eu acredito muito que as pessoas que me conhecem, né? E pela história de vida que eu tenho, eu encontrei o meu pai depois de muito mais velha, tal, eu acho que não sei, eu acredito que ninguém levou para esse lado, assim. Eu acho que as pessoas deram depois muito valor a isso, né? Eu fui ao Campeonato da África e todo mundo se emocionava e todo mundo fala que é uma história muito bonita. Então, acho que as pessoas viram o lado positivo, né, de toda essa história. Por falar no Campeonato Africano, foi o primeiro em que representaste a Guiné-Bissau, não é? Em Moçambique. E foi também a tua primeira vitória como guinense. Como é que foi essa experiência? Foi muito interessante porque foi tudo muito rápido, né? Em 10 dias eu fiz o pedido para trocar, em 10 dias, 2 dias sim, ok. Em 10 dias eu estava embarcando para o Campeonato da África, né? E eu não contei a ninguém, ninguém sabia. Falei, não, eu vou ir e, tipo, quando as pessoas derem por si, a Tassiana está lá representando a Guiné. Era isso que eu queria. E pronto, fui sozinha, foi a primeira viagem que fui sozinha, porque pelo Brasil, o Brasil tem uma equipe multidisciplinar maravilhosa, né? Então, a primeira vez que eu fui pela Guiné, fui sozinha, a primeira viagem que eu fui a Maputo sozinha. O bom de tudo isso é que as coisas... Era um país que falava português, então, tipo, me senti muito bem. E fui, ainda para mim era muito novo ter que escutar Tassiana Lima, Guiné-Bissau, então tipo, foi tudo muito novo, assim. E consegui ser campeã e na hora do pódio, tipo, o hino, e que vergonha, tipo, uma coisa nova, e fiquei muito envergonhada, muito mesmo. E eu não sabia nem como agir no pódio, né? E até quando eu voltei ao Brasil, uma televisão brasileira fez uma reportagem e levou uma estudante guineense para me ensinar o hino. Então, tipo, foi muito legal, assim, foi muito interessante, foi uma experiência enorme, né? Tá viajando sozinha, tá representando um país que todo mundo falava o que, que é, quem é, aonde fica, o que, que é Guiné-Bissau, muita gente não conhece. E hoje, depois de 2 anos, eu vejo, tipo, eu já chego, as pessoas já, Guiné-Bissau. Como é que foi a reação dos guineenses quando tu tiveste a tua primeira vitória? Como é que foi o feedback? Eu também não imaginava que seria tão grande, né? E no Facebook foram muitas pessoas e recebia muitas mensagens mesmo, assim, de pessoas dizendo, nunca fui tão feliz em escutar o hino, né? E ver a bandeira subir, nunca tive uma alegria tão grande. E essas coisas, assim, uma coisa que
para mim me chocou, porque no Brasil estamos muito acostumados com isso, né? Temos muitos atletas que são campeões e tal. A gente, essa cultura existe, então eu não imaginava que seria, que receberia tanto apoio e tantas mensagens de carinho, né? E do povo guineense. Foi maravilhoso, não tenho, só tenho coisas a acrescentar. Quais são os teus objetivos daqui para a frente? Meu maior objetivo, com certeza, é os Jogos Olímpicos, né? E eu tento ir aos Jogos Olímpicos desde 2000, então é uma coisa que eu digo que o judo, eu acredito que qualquer esporte, é muita persistência, né? Porque eu falo, é muito mais fácil desistir do que seguir em frente. Então, o meu sonho sempre foi Jogos Olímpicos, e agora, mais que nunca, esse sonho já está muito mais visível, né? Eu acho que só depende de mim para estar lá, e estou batalhando, e óbvio que até os Jogos Olímpicos tem muita coisa para acontecer, tem pouco tempo, né? Um ano e 3 meses, mas esse ano e 3 meses passa muito rápido, mas enquanto isso tem muita coisa a trabalhar, muita coisa a melhorar, e nesse espaço de tempo tem muitas competições, né? Tem o Campeonato da África desse ano, 2015, que é muito importante, que já vale para o ranqueamento olímpico, e o de 2016 também, que ainda vale, é antes dos Jogos Olímpicos. Então, são dois campeonatos que eu tenho que estar muito concentrada, muito focada, para que eu consiga ir aos Jogos Olímpicos e ter uma boa posição no ranking, né? E quem sabe chegar aos Jogos Olímpicos como cabeça de sorteio, cabeça de série. E porque isso também te dá não é privilégio, mas te dá mais uma tranquilidade, porque as 8 melhores do mundo não se enfrentam de início, né? Só vão se enfrentar em fases mais decisivas. Então, com certeza, as pessoas querem chegar nos Jogos Olímpicos e estar entre as 8, para que isso não é que facilite, mas que ajude um pouco nesse processo. Uma das decisões que tu tomaste para melhorar o teu rendimento como atleta foi mudar-te para Portugal, também mudaste de treinador, não é? Ao fim de 19 anos. Como é que foi a adaptação a tudo isto? No início eu falei, vou, porque aquela situação eu sempre pensei nisso, eu sempre tenho que tentar, e com certeza meu treinador do Brasil me apoiou, né? E disse, não, acho que tu tem que ir, e é o melhor passo que tu possa dar. E fui muito bem recebida aqui em Portugal pelo treinador do Judo Clube Lisboa, e até pelas pessoas portuguesas da seleção de Portugal também. Muitas vezes eu treino junto e me dão um maior apoio, e foi uma decisão rápida e que eu não pensei muito, né? Falei, pronto, apareceu essa oportunidade, minha família vai apoiar, fui. Óbvio que não é fácil ficar longe da família, ficar longe das pessoas que eu treinava há 19 anos, né, e convivia, e os amigos, e com certeza é uma coisa nova. Estou num país novo, não tenho amizades, tenho os meus dois irmãos, mas cada um tem a sua vida, não tem como estar 24 horas junto. Então, não fácil não foi, e não é, porque óbvio a saudade bate sempre. E como o ano de competição é muito cheio, eu não consigo ir ao Brasil sempre, né? Então, vai fazer em julho, eu vou novamente e vou completar um ano que eu fui. Então, ficar fora do Brasil, fora da família, em datas especiais, também não é fácil. Isso, às vezes, tem que estar muito com a cabeça muito boa, um psicológico muito trabalhado, para que isso não afete no rendimento esportivo. E tens tido apoio nesse aspecto a nível psicológico para lidar com estas mudanças todas? Tenho. Tenho uma psicóloga no Brasil que eu resolvi não trocar, né? Que me deu muito certo comigo, e ela me acompanha mesmo, a gente conversa à distância, assim, e é maravilhoso. Tipo, eu brinco que o alicerce, quando eu estou super mal, está ali uma pessoa para me ajudar, e o trabalho tem sido muito bom. És licenciada em Educação Física. Tu planeias usar a tua área de estudo para fazer alguma coisa na Guiné? Sim, eu penso muito nisso. Minha carreira no judo, eu digo que vai até os Jogos Olímpicos, mas é o que eu planeio até 2016. Não sei, tudo vai depender, né, se eu realmente vou conseguir não fazer mais 2016, porque são muitos anos praticando, mas o que eu tenho planeado para mim é Jogos Olímpicos, e depois disso, com certeza, abrir uma escola na Guiné, né, e criar, dar oportunidade às crianças e aos guineenses
o que eu tive, né? Conseguir que eles consigam desfrutar do judo e o que o judo me trouxe, eu possa conseguir fazer isso para uma outra pessoa, ou para várias pessoas da Guiné-Bissau. Isso com certeza é um grande objetivo que eu tenho após eu terminar da carreira competitiva. Para ti, qual é a importância de promover uma cultura desportiva num país como a Guiné-Bissau? Eu acho que é enorme, né? Eu acho que é muito importante, porque o que acontece? O desporto pode ser inserido na escola, né? E eu acho que o desporto está totalmente ligado à educação. Eu acho que as crianças conseguem enxergar, começam aqui no meio do desporto, planeiam a sua vida, o seu futuro, voltado para aquilo, né? Quem consegue ter um exemplo, um ídolo, e que consegue praticar aquele desporto, com certeza ele vai querer fazer o mesmo caminho que aquela pessoa fez. Então, evita muitas crianças estar voltado para a violência, voltado para as drogas. Eu acredito que o desporto, eu sempre penso assim, salva muitas vidas, né? E o desporto não precisa ter dinheiro, ser rico, ou porque não pode praticar porque tu é pobre, ou porque não, o desporto é para todos, né? Não tem discriminação, não tem se tu é alto, se é baixo, se tu é gordo ou magro, se tu é branco ou se tu é negro, não existe isso. O desporto é uma coisa para todos. E eu acredito que isso vai ajudar muito, né, as pessoas começarem a perceber que a cultura desportiva é muito importante. Faltam ídolos, né? Faltam pessoas que sejam exemplos para as outras pessoas quererem chegar aonde essa pessoa chegou, né? Eu acho que poder botar a bandeira do teu país no peito e dizer, não, eu represento a minha nação, isso é uma coisa enorme, entendeu? Eu acho que falta as pessoas perceberem que é possível isso, né? É possível tu estar num pódio, escutar o hino do teu país e saber, eu represento o país inteiro. Eu não represento só a minha mãe, o meu pai ou meus irmãos, eu represento todos aqueles que estão ali dentro daquela nação. Então é uma coisa que as pessoas começarem a ver isso, com certeza vão ter vontade de estar ali naquela situação. Então eu acho que eu tenho muito ainda para fazer, mas eu acho que estou no caminho certo. Acho que as pessoas conseguem olhar já em mim e ver se realmente eu acho que dá, acho que pode ser uma coisa positiva, né? Acho que tem muito mais coisa positiva do que negativa para tirar de tudo isso. O Campeonato África, para mim, é um campeonato muito importante, né? No planeamento que eu faço anual, ele é o campeonato são dois picos de formas que eu tenho que estar. É no Campeonato África e no Campeonato do Mundo. E o Campeonato África, com certeza, é um campeonato que, querendo ou não, é o nosso continente, gente, né? Quer ser o melhor da África. E com isso junta muitos pontos para os Jogos Olímpicos. Então é um campeonato muito importante mesmo. É um passo muito grande para os Jogos Olímpicos. E estás confiante nas tuas capacidades e nos resultados que podes tirar deste campeonato? Com certeza, né? Acho que o trabalho que eu tenho feito e os resultados que tenho conseguido, com certeza, tenho confiança em mim. Mas não vai ser um campeonato fácil, né? Agora que já vale pontos para os Jogos Olímpicos, todo mundo quer ser campeão. Acho que ninguém está ali voar, tentar. Todo mundo quer ser. Então vai ser uma coisa que vai um campeonato com muita rivalidade. Mas eu acredito que uma coisa que eu penso muito, eu já sou mais madura, né? E eu tenho que saber aproveitar isso. Então é ter paciência, é ter tranquilidade, saber pegar os meus pontos positivos de todos esses anos e colocar, né, dentro do tapete na hora da competição. E que apoios é que tu tens como atleta para te deslocares às competições e para atingir os teus objetivos? Isso é uma coisa muito difícil, né? Que ainda tenho batalhado bastante, né? Que não é fácil conseguir apoios na Guiné, mas eu tenho um apoio da Criollo Flavor, que é quem me fornece meus uniformes, né, e me apoia e sonha junto comigo, né, esse sonho de Jogos Olímpicos. E também um apoio que está começando a surgir, que é o Paulo Gomes e Partners, que está acreditando nesse meu sonho, né, e acho que as coisas
tão evoluindo, mas é devagar, né? É as pessoas perceberem realmente que o desporto vale a pena, que a Tassiana vale a pena investir na Tassiana, porque ela vai trazer um retorno para o país. E o que eu peço é que as pessoas olhem mais para esse lado, né? Olhem mais para o lado positivo que o desporto tem e que não é dinheiro jogado fora, né? E não é uma pessoa que tá, vai se aproveitar daquilo. Eu acho que é uma coisa, vamos acreditar que é um investimento. É um investimento para o país, né? E não somente, existem outros atletas que são guineenses e muitas vezes têm que procurar outra nacionalidade para poder, isso a gente vê muito, né? Então, acho que a gente tem muito material humano de grande potencialidade. Eu acho que falta um pouco do apoio, né? Do apoio do Estado, do governo perceber que, pronto, através do desporto a gente pode crescer e fazer com que esses atletas possam representar e o nosso país, a Guiné-Bissau, seja visto de uma forma, pelo lado do esporto, mas de uma forma positiva. Né? E eu acredito muito que as coisas ainda vão mudar, mas peçam que olhem com carinho para o lado do esporto. Né? E quão participativo é o Estado guinense nesses apoios que tu recebes? Eu tenho um apoio que é do Comitê Olímpico, né, que não é do Estado, é um Comitê Olímpico da Guiné e a Federação de Judo da Guiné me apoiam, estão me apoiando para o Campeonato da África, né, agora de 2015, e nos outros dois anos também tive o apoio total deles, mas o Estado em si ainda não, né, o Estado em si, e uma coisa às vezes que eu gostaria de ver é as pessoas que vão, os atletas que vão aos Jogos Olímpicos, né, querendo ou não, eles têm que ser vistos de uma forma diferente. Né? Muitas vezes é aquela situação que em todos os países acontece. O futebol é muito mais visto na forma de apoio do que os outros esportes. Né? Não sou contra o futebol, eu acho que todos os esportes têm que ser apoiados. Mas eu acredito que as pessoas têm que ver o lado positivo do que as pessoas podem dar retorno. Né? Temos muitos atletas, fomos aos Jogos da Lusofonia o ano passado, em 2014. Tivemos duas medalhas de ouro e uma medalha de prata. Né? A minha medalha de ouro, a medalha de ouro do Older, do atletismo, e da Graciano, do atletismo, a prata, e acredito que muitos guineenses não saibam disso. Né? Eles também, com certeza, não têm um apoio do Estado. Eu acredito que tem muitos atletas para dar alegria para o país. Eu acho que falta esse feedback, né, do lado do governo. Eu acredito que agora as coisas estão se estruturando, né, na Guiné. Não foi, está muito recente, né, esse novo governo, mas eu acredito que as coisas vão acontecer. É assim que esperamos. Né? Eu pedi-te para trazeres alguns objetos que significassem e tivessem importância para ti. Trouxeste estas medalhas. Podes-me explicar o que é que cada uma representa? Bom, essa aqui foi do Campeonato da África, de 2014, né? Foi nas Ilhas Maurícias, com certeza é uma medalha de extrema importância para mim. E a medalha mais interessante foi essa de 2014, que é de um Grand Prix na Turquia. Eu até então nunca tinha ganho uma medalha em Grand Prix, né? Então essa aqui foi a primeira. É a primeira de muitas que já abriram pela frente, mas essa é especial, né? Com certeza. E essa aqui também, que foi esse ano, em 2015, que é a mesma competição, e eu consegui manter a minha posição, o bronze. Né? Óbvio que a gente sempre quer mais, mas estar no pódio é praticamente a coisa mais feliz que eu sinto. É uma felicidade enorme e eu brinco não, eu falo, e é uma coisa que quando eu não estou no pódio e eu estou na bancada assistindo o pódio, eu falo, não, eu não quero estar aqui, quero estar ali entre as quatro que estão no pódio. E essa é a pior sensação de tristeza, tipo, ter ido numa competição, estar tá vendo o pódio e estar do lado de fora. Então, isso é uma coisa que me motiva muito, né? Eu olho aquilo ali no momento, primeiro momento, bate a tristeza, não, eu quero estar ali. Então, independente se é primeiro, segundo, terceiro, eu tenho que estar ali. Eu quero estar ali. Dura contigo mesma quando não chegas ao primeiro lugar? Ou... Sou. Eu sou uma pessoa que sofro muito pelas minhas derrotas. Fico bastante triste, assim, por um ou dois dias.
Mas não sou aquela pessoa que, deixa-me abater. Eu fico triste, né? Fico triste, tenho 31 anos, mas eu choro. Choro mesmo. Se tiver que perder e chorar, choro, não tenho vergonha nenhuma. Mas ponho toda a tristeza para fora e depois vou à batalha de novo. Né? E tem dado resultado. Graças a Deus. Espero que esse ano ainda tem muitas competições. O ano ainda tem muitas competições pela frente. Espero que a gente possa se encontrar e eu mostrar mais outras medalhas de 2015. E também andas com a bandeira da Guiné-Bissau. Sim, sim. A bandeira da Guiné-Bissau praticamente é um amuleto que eu ando junto. Né? Está sempre comigo. E anda, tá sempre no meu quarto, no quarto do hotel onde eu vou. Quando eu vou, eu sempre ponho lá, guardadinha. Quando eu vou para a mala da competição, também coloco na mala, tá sempre comigo. É, né? Uma inspiração. É uma inspiração e é aquela situação, tipo, está comigo o tempo inteiro e pronto. É uma coisa que... Tem coisas que... Eu não sou supersticiosa, mas tem coisas que, às vezes, assim, se tá dando certo, não se mexe. Então, tipo, tem coisas que eu sou meio, tipo, como é que eu vou dizer, sistemáticas para isso. Né? Então, por isso está sempre comigo. Tassiana, uma carreira longa que começou no Brasil, agora defendes a Guiné-Bissau. Descobriste um pai guinense, uma cultura nova, outras raízes. Depois disto tudo, tens orgulho das tuas raízes de ser guinense, daquilo que descobriste? Com certeza, né? O orgulho é muito grande e eu ainda tenho muito mais orgulho de ver que fui muito bem recebida, né? De ver as pessoas me olharem e, tipo, e me receberem bem e o carinho que as pessoas me passam, com certeza. Isso é realmente ver que a opção e a decisão que eu tomei valeu muito a pena, né? E foi muito... que tem me trazido muitas alegrias e que eu possa, né? Eu dar muitas alegrias ao povo guineense. E para terminar, o que é que esperas ver acontecer na tua carreira? Já falámos de objetivos e de quereres desenvolver uma cultura desportiva na Guiné. Num cenário ideal, onde é que vais estar daqui a 5 anos? Não posso dizer, porque eu nem pensei daqui a 5 anos, porque penso até os Jogos Olímpicos e vou planeando a minha vida. Como a minha vida deu tanto reviravolta, né, as coisas aconteceram, não sei te dizer daqui a 5 anos, mas com certeza daqui a 5 anos eu quero ser mãe e ter meus filhos, ter uma vida, né, de mulher normal, né, de não aquela mulher atleta que, não, com certeza não posso ter filhos até acabar a carreira. Mas eu acredito que, assim, daqui a 5 anos, ter uma família formada, ter meus filhos, poder já ter construído o meu projeto na Guiné e ver outros guineenses já competindo pelo mundo afora. Queria pedir-te só mais uma coisa, para deixares uma mensagem ali para a câmara, para alguém, para uma criança que te admire, que te esteja a ver e que esteja a iniciar-se agora no judo. O que é que lhe dirias? Bom, uma coisa que eu sempre levo comigo é nunca deixe que ninguém faça não acreditar no seu sonho, né? Acho que se a gente tem um sonho, por mais que no primeiro momento ele seja impossível, seja fantasia na nossa cabeça, eu acho que tem que acreditar até o último minuto e batalhar para aquilo, porque é o sonho que motiva o nosso dia a dia. Né? Então, acredite sempre que pode e não deixe que ninguém possa dizer que não possa chegar aonde se realmente chegar.